rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no nosso canal. Como todo mundo sabe, às sexta-feiras a gente cola aqui na Zona Norte de São Paulo, na Casa Raceway, onde é o nosso ponto de encontro com a galera dos Hercules. E hoje não tá sendo diferente. Esse cara aqui, ó, tá chatinho. E aí, beleza? Bom dia, tudo bom? Esse é o cara. Tá chatinho, pra quem não conhece, Vinícius Tachotti, um cara que já passou em revistas do mercado, já trabalhou em algumas empresas do segmento, um cara apaixonado por carro, que inclusive já passou aqui no nosso canal com que carro? Com a Brasilinha Verde 79. Verde Indaiá 79 da Com, né? É, foi tirado da Com. Muito legal. Na sequência do vídeo lá, Tachotinho recebeu uma proposta da boa e já mandou embora, né, Tachotinho? Foi pra Pernambuco, a Brasília. Foi pra Pernambuco. Brasília íntegra, bem bacana, que pra quem queria um projeto animal e um projeto íntegro pra fazer, sei lá, um Germa ou manter até do jeito que tava. É, o cara manteve, fez umas melhoriazinhas, o cara tá curtindo. Feliz da vida lá, você me manda foto, legal assim. E hoje nós vamos falar do quê, mano? Fala pros caras, porque a Brasília ainda tava em um perfil. É, tem essa, né? Tem um carro de diferentes perfis, né? É. Tem originalzinho, cada carro é um carro, né? É. E esse aqui é mais ratinho, né? Mais ratinho. Mais original também, eu gosto de carro bom, originalzinho. Fala um pouquinho sobre esse carro, mano, pros caras que não conhecem. Esse carro é um 65. É. E comprei de um amigo meu, lá de Tupi Paulista, 700 quilômetros aqui da capital. Quem é seu amigo? É o Bilinha, conhecido Bilinha. Bilinha, é. Inclusive gente fina, já passou aqui no nosso canal com o Sintra, que ele tava recuperando lá, gente fina pra caramba, e é um cara que ele descobre muito carro no interior, então, né? Daí facilitou, que ele sabe que a gente é chato, daí ele gosta de buscar carro longe, daí ele manda os detalhes tudo, de cabo a rabo, e sabe que quer ver tudo, e então peguei o ônibus aqui. Embarcou lá e madrugada já foi pra comprar. É, já foi pra comprar. Falou, ó, vou pra ver, se eu gostar eu vou levar. Se eu não gostar, a gente toma um café e eu vou embora. É isso aí. Gostei. Chegou em São Paulo, 700 quilômetros depois. Veio andando de boa? Andando de boa, tranquilo. Tinha uns negócios diferentes do motor, um alternador meio adaptado. Pensei que nem ia chegar. Tava alto, né? Tava outro carro. Uhum. Era um carrinho mais original, sim. Bem interior. Tá. Bom, antes que você comece a contar a história do carro, eu vou fazer um 360 para os caras entenderem do que a gente está falando. Que é um Fusca 65, como o Tachotti falou. Que cor que é essa, Tachotinho? Verde Amazonas. Verde Amazonas. Verdes Amazonas, né? É. Verdes vários Amazonas, né? É, algumas partes ainda tem. O que sobrou aí? O que sobrou do Verde Amazonas tá aqui, mas é um carro, como você pode ver, que é o Patina Style, né? Ou o Ratão, ou o Patina, da melhor maneira, como todo mundo acha que deve falar aí. Calçado nas África original, que o Tachotinho vai falar daqui a pouco, mano, mas o carro é de uma integridade. Se liga na portinha, o que abre e fecha, se liga, ó, ó. Você tá doido. Olha a pátina desse carro, o que é linda. Bom, Tachotinho, Tupi Paulista, embarcou na nave, vem embora, e aí? Vem embora, pensei, se não chegar, a gente chama alguém. Chegou, já fui direto pra oficina, pra fazer uma revisão. É. Daí já desci motor, eu arrumei a lata do 1200, filtrinho, tirei o alternador, fiz todo... Que o motor não é mais o 1200, né? Tá com 1300. Aí daí eu fiz um visual parecido. Vamos abrir já aqui, aproveitando, fazer... que você já tá falando do motor. Vamos abrir pros caras dar uma olhada. E assim pra você fazer já fala parecido com 1200. É. A capelinha, né? O filtro. É. Quem conhece, bate o olho e vê que o bloco muda aqui, né? Mas os elementinhos do 1200 eu tentei preservar. Fiz um negocinho de ferro aqui, pus a caixinha aqui. É, tentei fazer um negócio bonito, né? Ficou dentro do padrão de original, óbvio. Como o Tachotti falou, o motor desse carro não é mais 1200. O que ele tá aí, a motorização? 1300. 1300 original. Todo mundo sabe que o 1200, a torre aqui, ó, é diferente e tal, mas a porca lembra muito do 1200 aqui, também o... É, quem conhece sabe, vai ver o carburador, mas é o estilinho, a capelinha, assim, a carinha de... De original eu quis manter. Quis manter. Bom, você quis manter, tá todo original. Você quis manter a aparência de original. E o que que você fez nesse motor aí? Desci, troquei tipo todos os periféricos e subi de volta pra carburador novinho, tudo. Cabo, tudo que deu pra trocar, troquei pra andar, né? Pra andar. Inclusive, mesmo tava confiável, a bobina que eu mantive, a bobina original ainda, eu mantive original, né? Tá. Esses cabos aqui, aqueles cabos gringos que a galera usava muito no Twitter, né? É, deu um arzinho mais. Mais vintage, né? Mais vintage. Um charmezinho. Mas o motor desse carro que você falou que pegou e baixou, você baixou por algum motivo? Ele tava ruim ou só pra revisar mesmo? É, pra revisar, pintar as latas, trocar o óleo, né?
deixar mais confiável. Se bem que já tava confiável, andei 700 km, né? É. Já tava confiável. Já tava no esquema. É. Bom, a parte de motor não fez nada, fez só um talentinho. É. E vindo no acabamento, né? O que que você fez na parte externa desse carro aqui, na parte de lata? Porque a gente vê que ele tá num ratão bem bacana. Mas você chegou a dar um tempo, um talento nele? Eu dei. A saia tinha um detalhezinho, eu fiz um detalhezinho na saia. Tá. Aqui, né? Mas tentei manter um... O perfil com o original, desgastado. É, perfil desgastado. Daí ele não tinha o estribo. O estribo tava original, ele tava com outro friso. Daí eu fiz o friso original, que é o largão. Aqui, ó. Ele veio com esses acabamentinhos aqui também, é, de ele veio, ainda. Eu não gosto muito, mas não quis tirar porque o rebite é antigo, ó. Dá pra ver que é antigo. Tem, é. E é um do. E fica os furos também, né? Tá chatinho. E ele é tipo um diferente, que ele é do de uma série lá que os caras falaram pra mim, de Brasília, que tem os três poderes aqui. Ah, é verdade, aqui, mano, ele tem as, tipo, três estrelinhas aqui, que é dos três poderes de Brasília. Brasília, que ele fala, não é o carro Brasília, é Brasília Distrito cidade, Federal, cidade de Brasília. Mas as lentes é tudo do carro, o pisca, o farol original. São originais ainda, né? Uhum. Ó, os faróis originais, relas, as lentes, os aqui, ó, aquele papelãozinho, tipo uma chapinha que tem atrás aqui. Ah, verdade. Tem ainda original, muito veio legal. Que tava. Aqui eu troquei o limpador, eu tinha um usadinho... Rodinho, né? Que era o certinho. Tá. O retrovisor, que eu pus um Rossi bem desgastadinho também. Bom, você chegou a comprar alguma peça nova e desgastar ela pra ficar com a aparência de ratão ou não? Tudo que você comprou usado no padrão mesmo. Eu tinha, tudo comprei. É pouca coisa. Ah, sim, eu comprei novo e não desgastei o friso, né? Tá, tipo, tá aparência de novo do estribo. É verdade. Assim, óbvio, o carro tá num estado geral bem conservado, vamos dizer assim, com aparência desgastada, mas tá bem conservado. Mas a única coisa que parece ser bem novo é o friso mesmo. É o friso que tá. O tempo fica. Vai deixar ele do jeito que tem que ficar. Duvido, tudo originalzinho também. O carrinho eu gostei, que é bem íntegro, né? É. Carrinho... Parte de estrutural, tô chatinho. Você chegou a fazer alguma coisa ou não? Porque assim, eu tô te perguntando isso, porque o ratão, toda vez quando a galera olha um ratão desse na rua, imagina que o bagulho é tudo podre, não. Zoado. Pô, né, esse carro ainda tem um assoalho original, tem. Uns remendinhos que não foi eu que fiz, já veio. Mas o assoalho ainda é original. Assoalho, caixa, pé de coluna. Tá. E ainda tá em bom estado. Precisa fazer alguma coisinha estruturalmente nesse carro ou não? Não. Só rodar estruturar, mesmo. Só um detalhezinho bestinha agora que vou... Coisinha bestinha. Detalhes. Tipo, detalhes baita shot. Tipo um... Puta que pariu. Do teto, a travinha do quebra-vento. Uhum. Detalhezinho assim. Ô Tachatinha, a gente percebe que você é um cara que muda muito os carros, né, mano? Ah, você compra tempero, esses carros, né? Pra negócio ou você compra e... Qual que é o teu perfil, velho? Fala pra mim. Então, eu compro, mesmo pra negócio, é porque eu gosto, que eu tenho vontade de ter. Então eu mato uma vontade e depois vem. Tem carro que eu não vendo, tem carro meu que tá comigo aí faz... E não vai vender nunca. É, tem carro que eu já tenho mais um tempo que até vendo. Esse aqui eu comprei com a intenção de vender, só que daí eu fiquei apaixonado no carro e fiz um monte de coisa e agora não dá pra vender mais, né? Não dá, né? Acabou... Tem um amigo meu que tá querendo comprar, mas a mulher dele não deixa. Quem é? Não vou falar. Não vou expor, né? É melhor não expor o cara, porque ele vai ficar chateado. Mas se eu for vender, um dia é pra ele. É. Bom, as lanterninhas traseiras originais. Uhum. Mano, o carro é de um perfil maravilhoso. Bom, você falou aí no começo que não tinha, ele vinha no perfil original alto. É, altinho. Até que... Como que você chegou nesse setup de roda, assim? Isso era uma coisa que você já tinha em casa, você começou a correr atrás? Como não, foi pra chegar? Eu tava com uma... Porque essas rodas é bem difícil, né, mano? Eu tinha... Logo antes de comprar ele, eu tinha uma 5 Spoke que eu ia pôr no outro ratão meu, no meu 60. Tá. Era uma 5 Spoke e aquela que vem jateada. Eu falei, puta, vai ficar legal, né? Esse carrinho aí. Daí eu acabei vendendo a roda, pareceu um rolo. Daí eu fiquei com o carro e falei, vou comprar uma roda, né? Daí um amigo meu comprou um carro e tava com essas rodas paradas. É. Em casa, na casa dele. Falei, ah, usa lá. Eu comprei pneu, falei, ah, vou usando. É. Eu montei e agora vou ter que comprar a roda dele, né? Não dá pra tirar agora. Eu posso te falar? Ficou casou. A cara do carro, já era. Se eu sempre tirar outra roda, vai descaracterizar.
casou com o carro. Que roda é essa? Tamanho? Explica pros caras. Ela é a Sprint Star sul-africana, né? Que o pessoal chama. E ela é toda 5,5, só que o offset é diferente. Ela as traseiras parece até ser um pouquinho mais traída, né? E a frente também é 5,5. Depois um pneu um pouquinho mais largo, né? Que o usual, né? Pra sentar melhor na roda também. O que você tá andando de pneu aí, tá chatinho? Eu tô andando com 205-65 atrás e um 75-60 na frente. Todos Momo, né? Eu gosto que pra ficar os quatro desenho, certinho. Você tem toque igual eu também. Eu não consigo andar com pneus diferentes. É foda. Mas ó, o que eu tava falando com o Tachote quando ele chegou é que a traseira do carro ficou mano, ficou perfeito. Daí quando baixou, daí ficou pra dentro, né? É canelinha, né? É, óbvio. Daí eu pus o alargador pra dar uma. Pra ficar assim, mais pra fora. Lambendo e não, quando pôr gente não. Raspa alguma coisa, Tachotinho? Nada. Só dependendo da rua, assim, uma lombadinha mais... Mais agressiva? É, ele tava mais baixo, né? Tava uns quatro dedos mais baixo. Aí pegava em tudo. Deu um pouquinho. Quanto tempo você tá com ele, mano? Vai fazer um ano em novembro, acho. Novembro, dezembro que eu peguei ele. Pergunta que eu ia te fazer, que eu acho que é uma incógnita pra todo mundo que entra no estilo ratão. Esse carro, ele entrou pra você porque você pegou ele nesse estilo por questão de oportunidade, por questão de preço, ou você falou, mano, acho que vale a pena hoje, tô querendo um All Star velho. Porque todo mundo chama o ratão de All Star velho, que é aquele carro que você não cuida, não é que você não cuida, você não, até sim, cuida, mas você fica menos preocupado. Eu acho que eu peguei porque o carro era bom, né, de estrutura, eu gosto do carro assim, originalzinho. E eu já tinha outro também, outro ratão, né, o 60, então já gostava, pintar nem pensar isso aí, né. Mas esse foi oportunidade ou não? Ah, tava querendo um carrinho, deu um negócio e vamos pra cima. E vamos nesse. É? Eu vendi, acabar de vender a Brasília. Verdade. De vender a Brasília. Tava com dinheiro na mão, doido pra gastar. Doido pra gastar. Falei, venha. Suspensão, o que você fez de suspensão nesse carro? Se tem alguma coisa de na suspensão? Na traseira é só regulagem mesmo. Tá. Regulei a suspensão. Não tem traseira. Facão regulável, só regulou o original. E na frente, manga, encurtei e catraca. Quem fez esse trampo pra você? Foi o Josué. Legal. Curtiu o trampo? Curti. Muito bom. Bacana. Já fez uns dois, três carros pra mim. É bom, aqui também não tem nem muito o que reclamar, né, filho? Aqui é embuchamento é outra vida, né? É outra vida. Bom, a parte externa do carro, a gente pode falar, óbvio, que chama muita atenção é as pátinas do carro, né? As suas marcas do tempo, que eu acho que foi muito bem feito. É surreal que você vai ver aqui, que você tá vendo no carro. E ele é literalmente o menos é mais, não precisa fazer muita coisa, né, velho? Não precisa de mais coisa. É o roda e chão, né? É roda original, mais original possível. Roda e chão. Roda e chão. Parte externa tá bem bacana. Eu vou abrir aqui, tá chatinho? Você abre aí. Vamos falar um pouquinho sobre a parte interna do carro, pros caras darem uma olhada. Explica pra gente aqui a parte interna. Como chegou, se você fez, qual que é a pegada? Aqui o teto foi refeito, né? Tá. Faz muito tempo, mas como tá velhinho, acho que não combina um teto no padrão do original. Novo. Tá. O banco deu uma enchida. Eu dei uma enchida. Mas veio com esse banco mesmo? Veio. Essa parte tava rasgada, eu tinha outro centro, eu pus. Tá. O Gerson Tapiceiro fez pra mim. Legal. Aqui o bilhete tinha trocado, né? Os carrapatinhos. Depois do Dudu. O tapetão original, né? Legal, o tapetão aqui original. É. Ele tinha um acabamento aqui embaixo que você falou que você fez também, tipo, no assoalho. O estilo original, né? O roteiro. Ó, que legal, mano. Que é tipo uma manta, né? É, uma manta grossona. É fácil de fazer esse trampo aqui? Ah, eu comprei lá com um cara do Sul, Everton. Mas você mesmo que faz ou tem... Não, o tapeceiro tinha mexido, ele que pôs pra mim, Tá. Parte de forração de porta? Forração de porta veio com as do Dudu, que é perfeita, só que tava muito novo, né? É. Daí um cara queria comprar o Dudu, Dudu me ligou e falou, ó, tem um cara querendo comprar as minhas novas e tá com umas originais aqui. Eu falei, bora pro rolo. Caramba, velho. Então essa daqui é original, você pegou a nova e fez um rolinho nessa daqui. A nova era perfeita, só que não combinava, né? É, muito novo, né? Não combinava com o carro. E o painel não fiz nada. Painelzinho. É, aqui também eu acho que não vou fazer vale a aqui, pena, vou trocar, vou pôr o originalzinho que eu fumei já. Tá. Aqui a parte de velocímetro tá original ainda. Aqui o nome de algum antigo proprietário. É, aqui, isso aqui é uma coisa que eu perguntei pro Tachotinho, parece uma identificação do ex-proprietário. Sabe, eu vou te falar, sabe quem fazia muito isso? Empresa, tá? É. Empresa. Às vezes esse carro poderia ter sido de frota de alguma empresa que os caras colocavam aqui, sei lá, um diretor usava esse carro, sabe? O cara colocava o nome do cara aqui, ó. É que eu já vi mais de um carro com... Benedito, não com esse nome, né? Alves outro nome. Dos Santos. Muito legal. E aqui atrás, né, mano, ó, tudo originalzinho também, dentro do padrão, os bancos. É. E aí, ó, aqui... Ali a luzinha original ainda, a luzinha de cortesia ainda. Luz cortesia original aqui, ó.
E aqui, nós, todo mundo sabe, nós tivemos o último Car Style Meeting 6 aí, né? Foi bem legal. Taxatinho foi premiado, mano. Foi premiado em qual categoria, Taxatinho? Pátina. Pátina. É. Que legal. Foi uma surpresa, né? Não esperava. Né? E tinha muito... Não tô dizendo tinha que o seu carro... Carro pátina. Puta, tinha muito, carro, né, foda, velho? Nossa, tinha senhora. Muito carro legal, velho. Tinha uns carros lá que eu falei, caralho. Esse carro também saiu na VW Classic, que é uma das melhores revistas de VW da atualidade, né? É. Inclusive, vamos mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Olha isso, mano. Que fotão, o Guedes mandou bem demais, né? Matéria completa de 6 páginas do carrinho do Taxotinho, que eu acho que vale a pena aí. Quem não conhece a revista VW Classic, por favor, já vai lá, conheça. Guedes já passou aqui no nosso podcast também. E eu acho que vale a pena você conhecer a história do Taxotinho. Bom, Taxotinho, carrinho é esse, né, cara? É. Tem alguma coisa, algum upgrade a ser feito nesse carro ainda, não? Curti, né? Só, né? O resto do tempo faz. É isso aí, não precisa mais nada. É, menos é mais, né? Rato sim, porco não, né? É isso, rato sim, porco não. Isso é jargão de quem? Fala pra mim. Ah, do Adriano e do Lelê, dos porcos. Adriano porco. E do Lelê, esperandeu. Gente fina, um carro muito legal. Como diz Taxotinho, rato sim, porco não. Então todo carro do Taxote, ele tem essa aparência de desgastado, mas é um carro que está estruturalmente intacto, perfeito. Motorização zerada, calçado nas África, origem de ferro, interna toda original. Mano, um 65 de tirar o chapéu. Opa, parabéns, Fio. Obrigado. Seu carro é maravilhoso. Quer deixar algum recado pra galera, Taxotinho? Vamos dar um abraço aí pra todo mundo. Agradecer aí, né? A gente fica, não faz pros outros, mas é legal, né? Ter o reconhecimento e o pessoal gostando do carro aí. Você já fez carro pros outros, Taxotinho? Fala a verdade. Eu já fiz carro de amigo que montei pros outros. Não, levei mas, pra lá, mano, pra cá. É que assim, eu sei que tem algumas pessoas que... Se você não fez, beleza, eu vou entender. Não, mas eu faço tem assim, muitas pessoas que às vezes ficam nessa, tipo, eu não faço carro pros outros, mas também nunca fiz. Eu já teve uma assim, época da minha vida que eu fiz carro... vender, né? Assim, mas quando é um carro bem comercial, tem que fazer pros outros, assim. Quando eu falo carro pros outros... Quando eu falo carro pros outros... É, comercial, beleza. Mas quando eu falo carro pros outros, que a gente... Eu passei numa fase que você fazia carro pras pessoas ficar, mano, seu carro é top, o carro é do caralho e tal. Não digo na minha fase do Fusca. Quando eu entrei na fase do Fusca, eu já tava muito bem definido como seria isso, tava bem tranquilo. Mas na época do meu Gol Quadrado, essa época era mais moleque, né? 22 anos, 25, então. Às vezes você tem a necessidade de aparecer, né? O seu não. Hoje você tá nessa. Nunca foi assim, né? Não, até o meu primeiro beijinho lá, é bem diferente do estilo que o pessoal, né? Mais altinho o carro, tem um diagonal, também não é original, também não é rebaixado, é um. Meio termo, um visual mais de época, bem do jeito que eu gosto. Então, cada carro, eu vejo cada carro é um carro. Cada carro é um carro. Eu bato o olho e vejo, esse carro vai ser assim, esse carro vai ser assado. É. Por que que você... Qual que é o ponto mais... qual que é o ponto positivo que você pode deixar pra galera aqui pra falar sobre um ratão? Sem frescura, né? É sem frescura, é usar, se o pessoal encostar. É lógico, não dá pra parar em qualquer lugar. Continua sendo um Fusca que é roubado pra caramba. Tem limitações, assim, dependendo do lugar que você. Puta, será que vai ter vaga? Será que a rua vai ser. Vou ter que pegar uma estrada muito grande de terra, né? Dando certas limitações, mas é uso. É uso. Bateu uma aguinha, tá limpo e. É um carro que não tem muita frescura mesmo, não tem né, frescura, mano? Alguém sentou, aquele famoso. Apareceu um raladinho, um negocinho, você fala, tá bom, nem percebe. Somou. O raladinho acabou somando na história. Mas é literalmente aquele All Star velho. É sobrevivente, né? Tipo, eu prefiro assim do que um todo restaurado, assim. E tá em alta, viu? Fiquem ligados que agora o Patina Style tá em alta e vai começar a aparecer muito mais. E quanto mais a gente puder difundir isso, é legal. Só que tem um porém, né? Agora vai começar a custar tudo que dá também, né? Porque, querendo ou não, é uma pintura original ainda. Mas desgastadinha. Bom, então é isso. Obrigado, gato. Falou. Mais uma vez, Taxotinho aqui no nosso canal com o Fuca 1975. Vale a pena fazer mais um 360 nesse carro, porque o carro do cara é maravilhoso. Verde Amazonas. Verde Amazonas, com 65. Todas as Amazonas possíveis e imagináveis, de tudo quanto é jeito. As pátinas feitinhas dentro do natural, né? Que inclusive aqui é onde não a fiz nada. Você não criou nada, é tudo feito naturalmente. Calçado que tava, tava aí, que fizeram, né? É isso aí. Fizeram. Calçado nas Sprint Star África de ferro, origem bem legal. Tala 5,5 as duas, como diz Taxotinho. Só que a traseira aqui foi mexida no offset, então ela parece ser duas talas, mas não é. Certo, Taxotinho? Certíssimo. Então é isso. Rapaziada, eu gostaria de agradecer a audiência de vocês.
Para você que é inscrito, curte, compartilha. E para você que ainda não é inscrito, já se inscreva, curte, compartilha, porque você vai poder ajudar eu, Marco Botelho, a trazer muitos caras legais como o Taxotinho para chegar de voadora. Isso aí. Aqui no nosso canal. E é isso. Curta aí, compartilha com os caras, porque esse carro é maravilhoso. Beleza? Tamo junto, valeuzaço. E até o próximo vídeo. Até mais.